Se você ainda vai comprar os produtos para a ceia de Natal, atenção, viu? Uma pesquisa feita pelo Procon de Campinas aponta uma diferença de até 114% no preço de alguns itens. As gôndolas recheadas escondem um perigo para o bolso do consumidor. Embalagem bonita, mas o preço nem tanto assim. E quando se fala de produtos para a ceia de Natal, o valor pode assustar. O consumidor já percebeu a diferença. No carrinho de Lucimar, a ceia está quase completa. Tem espumante, vinho, peito de peru, sobremesa e economia. Ela também traz tudo anotadinho de casa. O supermercado tem bastante atrativo. Você vê, você pega. A listinha ajuda você a focar no seu objetivo, que é comprar a ceia de Natal. Segundo o órgão de defesa do consumidor, é preciso se preparar antes de sair de casa. O consumidor que tem a informação e faz pesquisa faz um gasto consciente. É, se não quiser comprometer o orçamento, não adianta sair por aí lotando o carrinho. A regra número um nessa época do ano é pesquisar antes de montar a ceia. Isso porque alguns produtos variam bastante no preço, dependendo do supermercado. Segundo o Procon, o que mais chamou a atenção foi a lentilha. Segundo a pesquisa feita pelo órgão, o preço variou em 114%. O azeite não fica atrás. O preço pode oscilar entre R$ 6,29 e R$ 6,99. O pêssego também tem uma diferença grande no valor. Pode sair entre R$ 4,59 e R$ 7,90. Uma variação de 72%. O movimento foi intenso durante todo o dia na rodoviária de Campinas. Entre sexta-feira passada e esta quinta, devem passar por lá mais de 200 mil pessoas. Um mar de gente tomou conta da rodoviária desde as primeiras horas da manhã desta terça-feira. Pessoas chegando de viagem e outras ansiosas para entrar no ônibus e chegar ao destino. Jacarezinho. Bragança Paulista. Tatuí. Rendóia. Já de acordo com a empresa que administra o terminal rodoviário, as cidades mais procuradas neste período são Rio de Janeiro, São Paulo, Praia Grande, Americana, Fortaleza e Londrina. Entre sexta-feira passada e esta quinta, devem embarcar e desembarcar em Campinas de ônibus 212 mil pessoas. Pois é, está explicado o porquê de tanto movimento. Para fazer o atendimento, o quadro de funcionários foi ampliado em 10% nas áreas de limpeza, manutenção e segurança. Para quem vai deixar a cidade usando a rodoviária, é recomendado chegar ao terminal uma hora antes do embarque, identificar as bagagens, não descuidar das crianças e estar com os documentos de todos os passageiros. Com tudo certo, é só seguir viagem e curtir o Natal bem acompanhado. Estou indo para São Paulo passar Natal com os amigos. Estou indo passar o Natal com a família em São Paulo, depois de algum tempo. Tomara que eles estejam bem, eu estou chegando lá. Daqui a pouco você vai ver que para fugir da arrumação da casa e ficar longe da cozinha, muitas pessoas preferem comemorar as festas de fim de ano em hotéis ou clubes.